E aí, pessoal, tudo bem? Passando aqui depois de um tempinho, uma data muito especial para mim. Hoje faz um ano que eu fiz a minha cirurgia cerebral, minha craniotomia. Teve muita coisa que aconteceu nesse último ano, teve tratamento o tempo todo, do ano passado, praticamente 2023 todo. Eu fiquei em grande parte fazendo a radioterapia. Foram, foi até em junho. Final de junho e até dezembro eu fiz as minhas quimioterapias, que são quimioterapias orais, mas que demandam um, um cuidado. Mediante isso tudo, é, muita coisa mudou na vida: os planos, as memórias afetivas, também as pessoas que chegaram, que eu pude revisitar e também receber em casa amigos de faculdade de longa data, também colegas de trabalho, foi ótimo também. Hoje eu sinto que a vida desacelerou para mim. Consigo enxergar que eu tô um pouco mais devagar em questão de pensamento, atitude, conseguindo cuidar mais de mim, da natureza, dos animais, me conectando um pouco mais com o mundo. As reivindicações ainda continuam. O uso de derivados de cannabis. Faço uso de CBD, THC, que tem me ajudado muito com o apetite com também sono e também como todos os dias acordar e agradecer por estar vivo porque o que manda muito na nossa, na nossa recuperação além da nossa da nossa ciência é a nossa fé acordar se sentir bem querer estar bem estar cercado de pessoas boas de profissionais bons que fazem toda a diferença para o nosso futuro. Hoje no Brasil, as informações sobre o, o tipo de câncer, o glioblastoma, é bem restrita, né? a gente não consegue achar quase nada, bem escassa. Eu consegui explorar o Facebook através de alguns grupos, fiquei muito feliz de poder me conectar com pacientes e cuidadores, entender o futuro, o que, que nos aguarda, quais são os, os desafios, e além disso, também aprender com o exemplo dos pacientes que foram. Casos de 5, 7, 10, 15 anos que, que convivem com a doença, que hoje ela é incurável, mas as pesquisas que tem desenvolvido até no próprio Brasil têm um bom andamento, a gente tem fé que isso pode ser a nossa busca né, pela vida, e a gente torce para que isso. Seja um sucesso, um sucesso da pesquisa e também um sucesso para todos os pacientes que possuem glioblastoma. Pensando em 2024, daqui para frente, é, após a minha quimioterapia, a gente está tendo que fazer ressonâncias periódicas de 3, 3 meses, 4, 4 meses para ver se está tudo normal e graças a Deus as últimas todas deram limpo. É, no cérebro. E graças a Deus eu tô tendo a oportunidade de explorar novos hábitos, com saúde, tendo uma vida relativamente como eu tinha. Só que infelizmente tem um sequela pós-cirúrgica. Que é uma, uma hipersensibilidade, uma fotossensibilidade, que me impede às vezes de trabalhar no computador. Eu sou analista de teste, mas eu não consigo ficar muito tempo em tela. Eu preciso sempre estar com meu óculos de proteção. De maneira geral, eu estou bem feliz, bem animado com o futuro futuro da ciência e torcendo para que as coisas possam clarear ainda mais que a gente pode continuar surfando literalmente e festejando a vida. Um grande abraço.